No Educação e Cidadania dessa semana, destaque para o 31º Encate Exprotel do SENAC de Santa Catarina e a tradição das rendeiras em Florianópolis. No estúdio, entrevista com o jornalista Rogério Kiefer sobre o livro Leituras Privadas. Com o professor Marcelo da Silva, o assunto vai ser gestão em sala de aula. E tem ainda os concertos hispânicos do Polifonia Chorus com a maestrina Mércia Mafra Ferreira. Veja no Educação e Cidadania nesse sábado às 9h30, domingo às 11 horas, na Record News. Educação e Cidadania. Oferecimento SENAC. Acesse sc.senac.br. Processo Seletivo Faculdade SESUSC. Inscrições abertas. FIESC. A força da indústria catarinense.